Muito boa noite, a paz do Senhor Jesus. Está começando Eu Transpiro Adoração, para a glória de Deus, e que a presença do Senhor Jesus possa invadir o seu lar neste momento, te encher de toda a alegria do Espírito Santo do Senhor. Estamos aqui mais uma vez, ao vivo, para a glória de Deus, e com a permissão dele, estamos hoje, mais uma vez, representando e levando o reino através da música, da nossa adoração, do nosso louvor, porque não é só o nosso trabalho, é a nossa vida, é adorar a Deus. Então, você aí de casa, aproveita esse tempinho agora que você vai ter, muito breve, né? Mas como teremos uma vigília, você também vai ter a oportunidade de adorar muito mais a presença de Deus. Já aproveitando que o nosso programa tem um tempinho de duração, não se preocupe. Na vigília da adoração, dia 31 de dezembro, você está convidado. E se estiver muito longe, não puder vir, você vai poder acompanhar ao vivo e adorar muito o nome do Senhor Jesus. Por enquanto, a gente vai só aquecendo aqui no Eu Transpiro Adoração e você vai louvando o nome do Senhor Jesus aí da sua casa. Hoje, a gente vai ser muito breve para a gente poder cantar mais, então eu vou falar um pouco menos, tá bom? Mas eu gostaria de mandar um beijo muito, muito, muito especial a dona Luzia e acho que são seus filhos, Gabriel e Gabriela, ali de Jijoca de Jericoacoara, tá certo? Da pensão ali, do hotel, não sei, da irmã dela. E o Anderson Freire esteve lá hoje e falou... Ela viu o Anderson e falou assim, nossa, meu sonho é falar com aquela família. Ele falou, peraí, eu vou ligar. E me ligou e a gente conversou um pouquinho. Tenho certeza que o Senhor Jesus daí já está fazendo um grande milagre na sua vida. Então eu tenho certeza que a sua cura o Senhor Jesus já está providenciando. Confia no Senhor Jesus e louva com a gente, tá bom? Hoje, daqui a pouquinho, teremos Natália Braga, correto? E ela está ali no nosso camarim aguardando. Eu já estou falando demais, tá vendo? Vamos cantar, vai. Vamos louvar, amém? Amém. Louve o nome do Senhor Jesus, banda. Toque em mim, toque em mim, Jesus. Tua palavra fez até meu coração. Traga nessa hora cura. Eu preciso de ajuda. Vem me salvar. Toque em mim. Toque em mim. Vai acontecer aqui. Minha fé e confiança eu deposito em ti, meu Salvador. Eu sinto Rafael Fagundes. Se você já sabe quem estará conosco na grande vigília da adoração, então você vai conferir agora, fica ligado. Dia 31 de dezembro, você não pode perder. Vigília da Adoração, na Cidade Mundial do Brás. O apóstolo Valdemiro Santiago ministrará durante esta linda festa para Jesus. Eu, Juliana Santiago, louvarei na companhia de convidados mais do que especiais. Eli Soares, André e Felipe, Daniel Sobral e Rebeca Carvalho. Então, marque aí na sua agenda, dia 31 de dezembro, a partir das 21h30. Temos um encontro marcado na Vigília da Adoração. Venha celebrar a chegada de 2019, o melhor ano da sua vida, na casa do Senhor. Estamos ao vivo, direto dos nossos estúdios. Gente, hoje eu vou cantar outra música. Essa música que eu cantei agora é do meu primeiro CD E até hoje, graças a Deus, ouço muitos testemunhos por conta dela, e ela também me abençoa muito. E agora eu vou cantar outra música para os antigos aí de Igreja Mundial, e vocês vão lembrar e cantar conosco. Eu não estou lembrando muito, então eu tenho o quê? Uma cola que me ajuda, né, com as letras, que são muitas letras, gente. Então, se você não lembrar direitinho, coloca aí no Google rapidinho. Eu Quero Ser Tocado, CD da Banda Mundial. Um beijo, Banda Mundial, que Deus abençoe a vida de vocês. Vamos louvar. Venho me derramar aqui neste lugar, pra te dizer o quanto eu dependo de ti. Digno de louvor, autor de maravilhas, incomparável é o teu amor por mim. Eu quero ser tocado, eu quero ser renovado, eu quero ser tocado. Deus, chega para cá, Dani Eber. Louvem o nome do Senhor Jesus. Uma boa noite, Ju, uma boa noite a todos, todos os telespectadores. Eu quero convidar você, não importa o que você esteja fazendo nesse momento, a adorar junto com a gente, tá? Essa é a mensagem da música e espero que vocês junto com a gente adorem ao Senhor. É isso que a gente está fazendo. não sei porque essa música me dá vontade de cantar. Faz aí, por favor. Te amo, oh, oh, te adoro, oh, oh, te exalto, oh, oh. Eu não sei, mas eu quero, me dá vontade de cantar essa música. Te amo, oh, oh, vai, te adoro. É só porque eu não sei, desde ontem, quando eu ouvi, foi ontem. Aí eu achei que fazia parte dessa música, é outra, né? Amém. Agora a gente vai cantar emendada mesmo, tá bom? Amém. E aí, amor, você decidiu se eu vou cantar o Silas? É o Silas, olha lá. Par. Vem, Silas, louva o nome do Senhor Jesus. É porque tem tanta música que chama Abraça-me, que aí na hora a gente não... O Rafael falou, quem que é que vai cantar? É você ou é o Silas? Mas ganhando ou perdendo para o ímpar, você escolheria, né? É. Eu te dou esse... Digamos que eu te dou esse direito de escolha. Vou aproveitar aqui, gente, rapidinho. Jonatas está aí? Jonatas, Mabi, quem mais? Mike, Chocô, Elias. Todos os aniversariantes do mês, levantem as mãozinhas. Cadê? Filmou a Mabi? Não, é só os aniversariantes. Dedicamos essa música a todos vocês. E que o Senhor Jesus... Ah, o Silas também, gente. Ele foi o primeiro. Eu puxei o carro de novembro. A todos vocês. E que Deus possa abençoar e continuar sendo o centro da vida de vocês. Amém. Para que vocês alcancem e conquistem tudo aquilo que o coração de vocês desejar. Amém? Amém? Amém. Louva Silas. Louva ele. Amém. Quero aproveitar para não só agradecer a oportunidade de estar aqui completando mais um aniversário, que foi esse mês, mas obrigado, Ju, obrigado, apóstolo, bispa, obrigado, Senhor Jesus, porque nós fazemos aquilo que gostamos e para te adorar. Ensina-me a ouvir teu coração, Jesus, quero ouvir teu respirar, tirar teu fôlego com minha fé e te adorar. Jesus, tu és o pão que me alimenta, o verbo vivo que desceu do céu. Aquecer meu frio coração com teu amor. Abraça-me, abraça-me, cura-me, cura-me, unge-me, unge-me, toca-me. Me ensina a ouvir teu coração, Jesus, quero ouvir teu respirar, tirar teu fôlego com minha fé e te adorar. Jesus, tu és o pão que me Transpiro milagres. Na época eu já estava numa separação de 4 anos e depois aí eu tinha certeza de quem eu tinha pegado, né? Porque nesses 4 anos não tive relacionamento com ninguém. Nesse meio perdi tanto quilo que quando eu fui ver, eu já estava, não aguentava ficar de pé. Quando eu me punhava de pé eu desmaiava porque a fraqueza era tanto. Era muita coisa. Aí quando eu fiz o exame, constou com a AIDS. Eu tinha aquele medo, aquele preconceito, sabe? Eu fiquei até mudo, o médico falava para mim, fala, grita, chora, fala alguma coisa. Porque ele falou para mim assim, olha, a gente tem uma notícia para a senhora realmente, a senhora vai ter que conviver com isso e vai ter que fazer um tratamento e a gente não tem certeza, porque a senhora está muito debilitada. Nós não podemos fazer muita coisa, porque a gente vai encaminhar a senhora agora, porque se realmente a senhora não está aguentando mesmo, a gente vai ver se encaminha a senhora para fazer uma internação, para a senhora fazer um tratamento. E aí a luta veio. Parente, irmão, pai, ninguém sabia porque é dor dobrada, é dor de você descobrir a doença e é dor do preconceito. Então a gente não suporta, então eu preferi aguentar a dor da doença, e deixar o povo para lá, para não saber, para não ter que viver com preconceito. Mas eu tinha que falar para alguém da família. Eu falei para o meu filho mais velho, que ele teria que me acompanhar. Foi muito difícil também. Toda vez que eu ficava ruim, que eu ia no médico, o médico falou para o meu filho, não tem mais nada que fazer para sua mãe. E o mínimo que o médico falou para o meu filho, que o máximo que eu viveria ali, acho que não dava muito, uns 6, 7 meses, ainda ele falou que eu estaria fazendo hora extra aqui. Não vinha uma palavra positiva, só vinha uma palavra, não podemos fazer nada. Eu queria só viver. Aí nesse meio eu estava um dia chorando aqui, porque o resultado estava caindo de novo. Aí nesse meio, de madrugada, liguei a televisão, passou a mulher que estava fazendo da Mundial, programação. Aí foi acontecendo, a gente fui indo na igreja. Sim, recuperei o peso, chamando a atenção de Deus, sabe? Mas as coisas não é do jeito que a gente quer. Chegou uma hora que eu falei, não tem mais. Deus tem me colhido, mas eu não via resultado. Mas o resultado estava em mim, porque eu já estava saindo daquele poço, já estava recuperando o meu peso. Aí eu falei assim, Senhor, se realmente é para mim ficar aqui, se realmente o Senhor me trouxe, se realmente o Senhor vai me dar o que eu estou procurando, o que eu estou pedindo, a cura da AIDS, vou glorificar o teu nome. Aí eu falei para Deus, Senhor, me dá coragem. E eu recebi a resposta. Ela falou, então, tá ótimo, já é a terceira que eu faço. Ela falou, eu não contei nada para a senhora não se iludir, mas já é o terceiro exame que eu faço e estou entregando os três para a senhora, que todos os três bateu igual, que eu não estava mais contaminada, porque isso, porque aquilo, e eu fiquei assim. Consegui agora. Falei, Senhor, eu tenho que te honrar. Ela falou, olha, eu admiro sua fé. Ela falou, olha, Angélica, eu vou falar uma coisa para você. Deus escolheu você. Ah, nunca esqueça de agradecer esse Deus que você carrega dizendo tudo isso que eu vejo quando você chegava aqui. Não, mas eu creio. Não, mas eu creio. Não, ó, Deus está comigo. Agora sim. Ela falou para mim, não esquece de agradecer. É como o arroz e feijão. Desiste do arroz e feijão e se alimenta com ele. Porque nem todos têm essa chance que você tem, poucos. Eu ia ainda vim embora, com aquele papel dentro da bolsa, eu falei, vou para a igreja. Eu falei, Senhor, estou aqui. Então o Senhor está comigo, meu Senhor nunca desistiu. Porque tudo que o Senhor tem feito para mim, ainda é pouco que eu faço para o Senhor. Então, hoje eu estou bem, hoje eu dou risada à toa dentro da igreja. E hoje, pela honra e glória do Senhor Jesus, faço parte da equipe da Igreja Mundial, sou obreira, trabalho com um sorriso aí dentro aqui, na presença de Deus, sempre com esse sorriso. Agora acho que é verdade, né? Os olhos estão sorrindo, a orelha está sorrindo, a boca está sorrindo, o nariz está sorrindo, está tudo largo, né? Estou em paz com Deus, gente. Para mim, tudo que eu fazer para Deus ainda é pouco. Mesmo naquele dia que eu pensava e falava, assim, não estou vendo resposta, mas estava a resposta. Ele nunca me abandonou, ele nunca desistiu de mim. Gente, o que dizer diante das coisas de Deus? Não temos como explicar, não temos como... Nem sei o que dizer, né, amiga? Aí, sabemos que Deus é maravilhoso e quando a gente para um pouquinho de tentar entender e vive a presença de Deus, vive o chamado ou aquilo que Ele quer para a nossa vida, obedece a Deus, a gente tem transformação de vida. Então, isso foi mais um testemunho. Eu transpiro milagres. Que Deus possa abençoar a vida dessa família. Um grande beijo. E agora vamos receber a nossa convidada essa noite, né? O nosso culto já começou e agora vem aquela parte tipo depois da pregação. Agora segura. Com muito prazer que recebemos aqui hoje Natália Braga. Que Deus abençoe a sua vida. Glória a Deus. Que honra, que honra, que alegria. Oh, meu Deus, muito obrigada. Glória a Deus. Vamos louvar, gente. Fica à vontade, tá? Eu Amém. Sei que você tá muito tranquila. Bastante, gente. Como sempre, né? Mas eu tô aqui agora e vou só receber, meu bem. Aleluia. Vamos Senhor Jesus, Senhor, te use muito. Em nome de Jesus. O meu coração, limpa-me de todo mal, sustenta minha vida em tuas mãos. Pai, sou pequeno demais, o que viu em mim eu não estar eternamente ao lado. Eu não sei, além de morrer por me amar, preparou pra mim um lugar em teu lar de paz, onde a dor não entra mais. Tu me chamarás pra estar Jesus está neste lugar. Eu sinto a presença dele neste lugar. E você que está em casa, eu não sei qual é o vento, qual é a tempestade que tem assolado o teu barco, mas chame Jesus, ele é o mestre, ele é o todo-poderoso, que vai te alcançar, que vai te dar o que você precisa. Em nome de Jesus, chame pelo mestre nessa noite, ele vai te socorrer. Você crê? Eu creio. Oh, glória a Deus. Mestre, o vento balançou meu barco. Mestre, estou à beira de um naufrágio. Mestre, será que não vês? Será que eu vou perecer? Eu sinto na pele o frio deste vento. Eu chego a crer que não estás me vendo, mas lembro que estás logo ali na proa do meu barco, somente a dormir. Eu sei que não estou só e já posso crer que o amanhã vai ser bem melhor. Creia nisso nessa noite. Só porque estás comigo eu posso clamar. Eu acredito, eu não vou naufragar. Só porque estás comigo. Toda língua tem que confessar. Glória a Deus. Céus e terras se prostram para te adorar. Ele é o presente que Deus enviou para nós. Até o vento se cala para ouvir. Fortaleza, e em ti nós confiamos. Oh, glória a Deus. Eu posso clamar, eu acredito que eu não vou naufragar. Só porque estás comigo eu posso clamar. Já tenho fé pra Deus. Nas ondas de um bravo mar. Senhor, Jesus é maravilhoso. Que alegria, glória a Deus. Desculpa te atrapalhar, amiga. Pode atrapalhar, amiga. Olha. Água. Fica à vontade. A gente não vai falar mais da vigília hoje, é isso? Cadê minha chamadinha de 1 minuto? Tá no ponto? Quem. Posso chamar, Isaac? Dia 31 de dezembro teremos a grande vigília da adoração e você é nosso convidado muito especial. Nosso querido e maravilhoso Pai, Rei, amigo, Senhor Jesus já marcou que estará conosco, ele já está conosco e ele também estará dia 31/12 e nós esperamos todos vocês, porque a presença do Senhor Jesus vai estar muito, muito, muito forte para abençoar a sua vida. Todos nós cremos e já começamos a receber aí, né, do Jair, a nossa playlist dessa vigília. Já solicitou ali, abraça-me. E você pode também, Juliana, nessa vigília, eu gostaria de ouvir tal louvor. Mande pra gente e a gente vai pensar com carinho e vai tocar aí esse louvor. Temos 2 votos já aqui para Abraça-me, né? 3, 4. E, mas é isso, gente. É uma brincadeira, mas o Senhor Jesus, ele te chama e ele bate a porta. Então você tem que levantar e abrir a porta. Se você ficar sentado, ele não vai entrar, porque ele não é um Deus invasivo. Então, você tem que levantar e abrir a porta, fazer a sua parte. Então, venha estar conosco dia 31. Se organiza aí, eu sei que dá tempo. Esperamos vocês para louvar o nome do Senhor Jesus, junto com todos esses convidados maravilhosos. E agora, já está no ponto a nossa vinheta. Eu acredito que sim, Isaac, pode rodar. Dia 31 de dezembro. Você não pode perder. Vigília da Adoração, na Cidade Mundial do Brás. O apóstolo Valdemiro Santiago ministrará durante esta linda festa para Jesus. Eu, Juliana Santiago, louvarei na companhia de convidados mais do que especiais. Eli Soares, André e Felipe, Daniel Sobral e Rebeca Carvalho. Então marque aí na sua agenda, dia 31 de dezembro, a partir das 21h30. Temos um encontro marcado na Vigília da Adoração. Venha celebrar a chegada de 2019, o melhor ano da sua vida, na casa do Senhor. Está marcado, hein? Só falta você confirmar a sua presença. E se você estiver muito longe, eu tenho certeza de que Deus dará condições. Se você não conseguir estar nessa conosco, numa próxima vigília, não fica triste, porque você vai acompanhar tudo isso ao vivo, para a glória de Deus, se assim o nosso Deus permitir. Vamos continuar agora com Natália Braga, no Eu Transpiro Adoração, louvando o nome do Senhor Jesus. Jesus Cristo, ele é o autor da vida. Ele é a própria vida que morreu na cruz do Calvário para me dar a vida. Ele faz Ele é tremendo e santo. Onde não há mais solução, Ele estende as suas fortes mãos. Autor da vida, autor da minha fé, esperança viva, Jesus de Nazaré, o teu perdão me alcançou e pela graça agora livre sou. Tuas promessas eu viverei e proclamarei o amor do Rei, e essa vida que deu vida ao meu ser, para sempre eu louvarei. Eu quero estar mais bem perto de ti, meu Pai. Eu quero me envolver em teus braços de amor, pois seguro estou em ti, meu autor, autor da vida, autor da minha fé, esperança viva, Jesus de Nazaré, o teu perdão me alcançou e pela graça agora livre sou. Tuas promessas viverei e proclamarei o amor do Rei, e essa vida que deu vida ao meu ser, pra sempre eu louvarei. Onde a morte pensou ter vencido, Ele se levanta do trono e revela o seu poder. Onde a morte pensou ter vencido, Ele se levanta do trono e revela o seu poder. Autor da vida, autor da minha fé, esperança viva, Jesus de Nazaré, o teu perdão me alcançou e pela graça agora livre sou. Tuas promessas viverei, proclamarei o amor do Rei, e essa vida que me deu vida ao meu ser, pra sempre o louvarei, pra sempre o louvarei, pra sempre o louvarei, pra sempre o louvarei. Glória a Deus! Glória a Deus! Eu quero que a Ju cante comigo, mas ela tá fugindo, gente. Ela tá fugindo. Vambora, Ju, levanta aí, deixa eu usar, minha filha. Que é isso? Deixa eu te agradecer primeiro. Muito obrigada pela sua presença aqui hoje. Eu que agradeço. Poxa, gente. Você vai servir, servir, servir. Só Deus sabe a alegria do Deus meu abençoe a coração. sua vida e que o temor do Senhor sempre esteja no seu coração. Amém. Eu também fico nervosa. Bastante. Sempre. Mas eu finjo costume, viu? E vou continuar fingindo. Fala, mas é filha... bom demais a gente sentir isso. Minha mãe fala, minha filha, você tem que treinar no espelho. Porque você tem que buscar. Unção, a gente já tem, mas o negócio agora é treinar, falar, conversar, né, com o pessoal. E quem sabe? Mas eu não consigo, eu sempre fico nervosa. Eu vou tentar cantar contigo, mas eu queria te agradecer. Muito obrigada. Pela sua presença aqui. Que o Senhor Jesus te leve a lugares muito altos e muito longe na presença dEle, que você possa alcançar a multidões. Amém. Através do seu louvor. Você nasceu para adorar. Glória a Deus. Eu vou tentar cantar, vou só ficar fingindo aqui, tá? O vocal pode me dar um apoio, porque eu vou só dublar. Esse neon da minha vida. Neon da minha vida. Vamos louvar e depois disso a gente dá um grito aqui de fiquem com Deus e até... sexta, se o Senhor Jesus nos permitir. Vamos louvar. Louva aí na sua casa. Louva aqui com a Natália, com essa banda abençoada. Que o Senhor Jesus possa tocar a sua vida neste momento. Tudo posso em Ti, fortaleza minha. Eu espero em Ti, firme nas promessas. Tudo vai passar, mas a Tua palavra permanecerá. Me rendi a Ti, rasguei meu coração, fiel permaneci. Mesmo quando o sol se pôs, eu Te louvei, Te adorei. Minha vida é Tua, o meu coração Te dei. Os ventos podem até soprar contra mim, mas eu não deixo Tuas promessas. Protegi, guardei no coração e da Tua palavra eu não abandonei. Sinto florescer ao cheiro das águas. Meu redentor, porque vives jamais falha. Oh, glória a Deus. Obrigada, Jesus. Sinto florescer ao cheiro das águas minha esperança. És meu redentor, porque vives, minha fé não morrerá. O Senhor não falhará. Eu não despedi, Rafa.